está se procurando destruir todo o imaginário político, social, ligado aos partidos da esquerda. E com isso passar muito claramente aquilo que é a proposta última da privatização do Estado, que é a democracia direta do capital. Para que Estado, para que mediação política, para que partido político, se o mercado pode cuidar de tudo, resolver tudo e, portanto, decidir o destino de todos os cidadãos e do planeta.